começar aqui a gravação. Deixa eu só habilitar. Pronto, habilitado, Lisandro. Podemos começar. Bom dia, pessoal. Tudo bem? Obrigado pela presença de todos. É, hoje eu e o Ira vamos falar rapidamente para sobre ataques avançados é, usando DNS e, e usando phishing também e como se proteger é, desse tipo de ataque. Eu sou a Sia da Checkpoint responsável pela região sul do país. E o Ira atende a contas em São Paulo. Ira pode te apresentar e a gente segue a apresentação. Bom dia. Bom dia, pessoal. Meu nome é Irapuã. Né? Trabalho aqui em São Paulo como pré-venda técnica, atendendo algumas contas. Tá? Então, fique à vontade para acessar a gente, se tiver alguma dúvida, aqui no &A, tá ou posterior à sessão. Vamos começar, Lisandro. Vamos, vamos começar. Bom, uh, hoje a gente vai falar, então, rapidamente sobre as características de um ataque usando o DNS, como ele funciona, né? Vamos falar em proteção avançada para DNS, como proteger uh, para que esse tipo de evento aconteça. E também proteção avançada para phishing, zero phishing, que é uma técnica aí que está em, em, em voga já há muito tempo e funciona bem. Uh, Para ataque. E depois o Ira vai fazer uma demonstração da, dessas soluções atuando uh, e fazendo a detecção e bloqueio desses eventos. Características de um ataque usando DNS. Uh, um pouquinho de números: assim, 87% das empresas sofreram algum tipo de ataque usando DNS em 2020. Uh, e o custo médio de um ataque de DNS, em torno de 950 mil dólares, é um valor razoável. Uh, e DNS todo mundo tem. Então, dentro desses ataques de DNS, uh, uh, não só da indisponibilidade do serviço de DNS, mas o roubo de informações através do DNS, do protocolo de DNS. Então, assim, uh, são, são canais de comunicações abertos uh, e ocorre o roubo de dados através desses canais. A gente vai exemplificar. Uh, qual é o problema com DNS? O DNS, um protocolo antigo, é uma comunicação cliente-servidor sem nenhum tipo de autenticação. É, o payload dele ele pode transportar qualquer tipo de dado, não necessariamente é, informações de DNS. A gente vai conseguir mostrar isso mais à frente. E o tráfego de DNS é permitido em todas as empresas. Sem ele, nada funciona. Não funciona a navegação, não funciona a Active Directory internamente, uma série de outras coisas deixam de, de funcionar. Então, aí, só para a gente ter uma ideia do volume de, de, de requisições de DNS, a gente tem aí 163 bilhões de requisições e respostas no ano de 2022. É. é muita coisa acontecendo, muito tráfego passando, que é permitido e nem sempre ele é inspecionado. Tá? E a gente teve aí em, em 2022 e em mais de 107 mil domínios registrados. É bastante coisa. É, controlar o que, que é legítimo, o que não é disso é. É difícil, então a gente precisa de ferramentas que olhem para aquilo e tragam é, é, a evidência do que está acontecendo, contextualizado, e consigam mostrar os ataques que estão acontecendo por ali e prevenir, obviamente. Tá. É, como eu comentei, o DNS é um protocolo da década de 80, ele é muito antigo, não teve atualizações desde então, e, e sem ele não funciona nada na internet, ele é um dos blocos, um dos pilares ali. De, de, de comunicação na internet. É, ele faz a tradução dos nomes em IPs para que o usuário consiga chegar é, no recurso que ele quer. Então, basicamente, como que funciona a requisição? O usuário da máquina dele vai acessar cnn.com, ele tem um resolver configurado na máquina dele que vai encaminhar essa requisição para um root server o root server vai devolver para o resolver do usuário o, a resposta de quem é o top level domain que responde por esse domínio, ou seja, pelo .com, tá? uh, e ele vai então informar a requisição do usuário quem é o DNS autoritativo de cnn.com, quem é que responde pelo domínio cnn.com e vai fazer a consulta lá e devolver para o usuário. Então é, é basicamente consulta e resposta, tá? não criptografado. Yeah, e sem nenhum tipo de controle em cima, porque ele precisa estar aberto para funcionar. Tá? E, e, Lisandro, só complementando né, a informação, só complementando, pessoal, algumas aplicações exigem né, a comunicação com o DNS, um servidor DNS. Então, é mandatório, né? não é simplesmente para a comunicação, mas é mandatório para diversas aplicações. O Active Directory, por exemplo, é, é um dos serviços que depende fortemente de DNS, não só para resolução de nomes, mas para várias outras funcionalidades dentro do, do AD. Então, assim, é, o DNS, ele é ele, ele é composto por alguns itens, né? a parte de, de domínio e subdomínio. Então, o, o subdomínio, que é o rótulo, ele pode ter até 63 bytes de comprimento, que é o que a gente vê ali no exemplo bem embaixo, o www.checkpoint.com. O www é o subdomínio, que indica que é o do Wide Web. É uma convenção que se usa já desde sempre dessa forma. Poderia ser algum outro serviço na frente ali, .checkpoint.com, seria um outro domínio, um outro subdomínio para é, tráfego de informações dentro do, do DNS. Tá? É, por que, que o DNS é um ponto interessante para o hacker? Primeiro, porque ele está aberto em todas as redes. Ele precisa estar aberto para que tudo funcione. O DNS é desatualizado, a gente já comentou isso antes, e ele é um excelente canal para comunicação de, de comando e controle. Então assim, a gente tem um, um e-mail claramente malicioso, sem criptografia, sem nada, ele vai ser barrado. Uma requisição DNS maliciosa, ela vai passar. A gente não, muita gente não faz esse controle, não se tem, esse, não tem o hábito de fazer o controle em cima do tráfego de DNS. Não falem em permitir ou negar, mas sim inspecionar se o que está passando ali de fato é somente DNS, ou se tem alguma coisa criptografada trafegando junto aí para evasão de dados. Então, DNS é uma porta que está sempre aberta nas organizações. Tá. Um exemplo do Sunburst, que usou o tonelamento aí para fazer a, a comunicação com o com comando de controle. Então, uh, a gente tem os domínios, os subdomínios e os dados de hostname criptocodificados. Ali, nesse dado de hostname codificado, é onde a gente tem a evasão de dados no momento que eu converto aquilo ali para a base 64. Então, ele transforma aquilo num texto criptografado, eu posso jogar qualquer coisa ali em cima e, e fazer essa informação sair da empresa através do próprio canal de, de, de DNS que vai estar tá, é, aberto ali. Irã, vocês querem complementar alguma coisa aqui? Eu acho que um ponto importante aqui também, né, para complementar, é a questão do do canal e da informação criptografada, né? Por que que é feito isso? Simplesmente para deixar essa comunicação escondida, né, não ser tão visível, um possível vazamento de dados. E a gente vai mostrar isso na fazer isso na demonstração, tá? Esse subdomínio, ele deve ele deve aparentar um, um nome qualquer, não deve ser tão visível quanto assim, o nome da pessoa um possível número de cartão de crédito e a data de validade, porque se, se mostrar isso as pessoas vão perceber facilmente, né? Então a ideia da codificação né, desses dados é exatamente deixar em modo furtivo, ou seja mascarado, tá? Exato. Obrigado, Irã. É, Usando deep learning para proteção contra ataque de DNS, é, a gente tem que treinar com muitos dados. Então assim, a diferença entre machine learning e deep learning a gente tem tem se ouvido falar disso bastante, mas qual é a diferença? Basicamente, Machine Learning, eu tenho um, um pacote inicial de dados para treinamento que é pequeno, eu escolho as funcionalidades que eu quero dentro daquele pacote de dados, eu tenho N classificadores de dados disponíveis para usar, e o tempo de treinamento é curto. Quando a gente fala em Deep Learning, eu tenho um, um dataset muito maior para aprender eh, em cima do que está que acontecendo ali com aqueles dados eu não consigo escolher as minhas features, ou seja, eu vou uh, aprender tudo que tem lá, tá? eu tenho poucos classificadores disponíveis, então já, já muda um pouco o cenário, eu tenho muita coisa para olhar em poucas categorias, tá? e o tempo de treinamento é maior, então isso me dá um aprendizado melhor, para que eu consiga entender melhor uh, como que está sendo feito o tráfego de DNS dentro do ambiente. A Thread Cloud, ela, ela, ela atua dentro da, da, da parte de segurança de DNS eh, na proteção proativa, na proteção zero day e proteção também de anti phishing. A Tether para quem não sabe, é a nuvem de inteligência da Checkpoint, é a base de toda a inteligência, onde a gente converte lá eh, zero day em conhecimento, onde a gente tem informações de reputação de domínios, ele, eh, toda a inteligência, digamos assim, que as ferramentas utilizam. Uh, elas estão uh, suportadas pela Thread Cloud. Então, uh, essa nuvem, uh, uh, ela tem toda a base de informações, e o DNS não é diferente, também usa esses engines da Thread Cloud de IA, de Deep Learning, de análise avançada de, de, de arquivos, de reputação e tudo mais, para uh, tratar e distribuir informação uh, desses domínios né, para as ferramentas, para que elas consigam fazer o bloqueio das requisições das, das maliciosas. Então, assim, extração do algoritmo, a gente pega ali, descobre qual é o, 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 o domínio que está sendo usado e os algoritmos que tem no início dele, isso dentro de uma sandbox, o que é uma sandbox, e lá ele vai fazer análise de estática, vai fazer análise com base em dados, com base em outros feeds, para entender aquele algoritmo, se ele é malicioso ou não, tá? Uh, dali, ele faz uma, uma, uma junção das informações que apareceram na sandbox, cruza isso com, com o que a gente já tem de conhecimento, e aí gera uh, a informação daquele do, daqueles domínios ali criados para ataques uh, especificamente. Então, de modo bem simplificado, é né, mais ou menos assim que a coisa funciona. A uh, uh, blade de segurança de, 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 para DNS... Ela é específica para isso e ela funciona de uma forma um pouco diferente é, de, de, de outras soluções de DNS. Eu uso tanto a parte de, de assinatura, ou seja, eu conheço o que é válido, e olho a parte comportamental também dentro do túnel é, que pode ser criado com DNS para isso. Tá? Então, aqui a gente tem um exemplo clássico: o domínio service.logmin.network, esse seria o domínio tradicional. Uh, o que eu tenho antes dele seria um subdomínio. Tá? Nesse caso aqui, a gente tem dados criptografados uh, sendo enviados para fora da empresa através de um subdomínio de DNS, de uma consulta. Tá? Então, eu vou ter a proteção baseada em assinatura e reputação para domínios que já são conhecidos uh, por algum tipo de ameaça. E também vou ter uma análise dinâmica, adaptativa, né? uh, usando o deep learning, usando a inteligência da Threat Cloud, para identificar que aquele subdomínio ali é algo criptografado em base 64, que precisa ser é, ou bloqueado ou permitido aí, de acordo com a configuração que for feita é, no sistema. O LemonDuck, outro caso que começou com o CryptoMine, ele veio evoluindo aí ao, ao longo dos anos, ele usa também as técnicas de DGA, que é Domain Generation Algorithm, para gerar domínios aleatórios para fazer esse tipo de, de extração de dados né, de dentro dos ambientes da empresa. Então, a gente tem vários exemplos na tela de domínios gerados aleatoriamente só para extração de dados. Geralmente são domínios novos, criados há pouco tempo, sem nenhum tipo de tráfego, que já traz uma reputação é, mais maliciosa para ele, além da análise é, com inteligência para entender o que está acontecendo exatamente ali. Tá? Então, faz a análise do mal em cima dele. Do, do, do payload e depois faz a proteção com deep learning, entendendo quais são os subdomínios que, que ele está trazendo para a evasão dos dados do cliente. Então, Lisandro, só só complementando aqui, volta, volta, por favor. Então, quando alguém que quer realizar uma extração de dados corporativos, né, de informações críticas, ele utiliza aquelas informações, criptografa e, e envia a requisição de DNS dentro do campo de subdomínio. E usando o DGA, ele, ele distribui essa requisição em vários outros subdomínios, né? domínios também, de forma a dificultar a detecção e a prevenção desses tipos de, de ataque, né? E são gerados dinamicamente, né? Então, ele pode gerar 10, 15, 20 mil domínios distintos ali rapidamente para fazer essa evasão e precisa de uma ferramenta com inteligência para automatizar essa detecção. né? Hum. Esse é um ponto importante, né? Porque se você imaginar que a quantidade de logs que vão aparecer na console, né, 20 mil domínios aparecendo, é praticamente impossível, né, que uma pessoa ou um grupo de pessoas consiga analisar e identificar algum malware, né? Alguma uso. Exato. É um pouquinho de números da ThreadCloud relacionados aqui a domínios e DNS. Em menos de um mês aí a gente tem é, 30 mil é, consultas de DNS bloqueadas né, é, dentro de um mês, uma maioria delas são consultas novas, 650 mil domínios registrados por dia, é, é bastante coisa, dezenas de famílias de malwares descobertas, 100 mil é, consultas maliciosas é, sendo bloqueadas de forma proativa, não pela, pela, pela assinatura somente, ah, mas dessa, de maneira proativa. E o mais preocupante: milhares disso são coisas novas que não existiam, não foram vistas até então. Então, o, isso traz de novo a necessidade de ter um modelo que não use só assinaturas, mas que use também é, inteligência e, e aprendizado de máquina para identificar o que está que acontecendo ali exatamente. E dentro da, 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 do ecossistema da Checkpoint, a gente tem proteção contra esses ataques de DNS em, em todas as frentes, em todos os pilares, tá? com a base da trade Cloud eu vou ter proteção dentro da suite do Harmony, dentro da suite do Cloud Guard, dentro da suite do Quantum, que são os gateways físicos. Então eu vou proteger aí todo o ecossistema contra esses ataques de DNS usando inteligência compartilhada e, e distribuída, tendo mais agilidade, mais assertividade também em função disso né, nos bloqueios, né? É, zero phishing, agora um, um outro assunto importante é, que a gente ainda vê acontecer muito e o usuário adora clicar em links de e-mail com promoções e ofertas para ganhar alguma coisa, então é, o, o phishing ainda é um problema. O que, que é o zero phishing que a gente está falando aqui? A proteção do zero phishing ela é, é, é feita diretamente pelo Security Gateway, nesse cenário que a gente vai mostrar. Tá? Não depende de ter... É, alguma coisa no navegador ou alguma segurança de e-mail ou algo, algo na máquina do usuário. Isso é feito diretamente no gateway tá? e ele analisa uh, a, o que que aquele formulário tem por trás, qual é o comportamento para onde ele vai e também reputação disso. Uh, e usa a, a, a rede da Sandblast que, que a gente mantém isso funcionando sempre integrado com o Fred Cloud para ter essa parte de inteligência aí da de Zero Fishing. Por que, que o phishing é necessário? Vários modelos, de várias, várias razões, desculpem. Manipulação de links, spoofing, usuário não treinado, erro humano, acontece bastante, engenharia social, spare phishing, uma série de outros ataques, que são outras técnicas né, de ataque dentro do phishing, para extrair e manipular dados de usuário. Então, a gente precisa ter uma prevenção adequada, forte, consistente. Só a conscientização do usuário não resolve. Tá? Eventualmente ele vai poder clicar, e aí a gente está falando do erro humano, que pode acontecer, por mais bem treinado que as pessoas estejam, o erro humano ainda está lá, ele pode acontecer a qualquer momento, e basta um para que tudo é, venha por água abaixo. Então, manter essa proteção é importante. Como é que funciona o Zero Fishing? Aqui a gente tem um fluxo detalhado. O hobby foi acessar um site lá, facebookscan.com passou pelo Gateway, chegou lá no Facebook Scan, veio a resposta para o Gateway, o Gateway perguntou para o Zero Phishing se aquela URL é conhecida por Phishing. Não, ela não é conhecida por Phishing, ela é uma URL nova, ela foi devolvida para o usuário, mas o, o Gateway, como está configurado para ter a proteção de Zero Phishing, ele vai injetar um JavaScript na, nessa resposta que o usuário recebe, e vai olhar uh, por comportamento, por onde esse formulário, o que, que esse site faz, e questionar a nuvem se isso ali é um comportamento malicioso ou não, o, que, que, ele, o que, que ela viu ali. E aí a nuvem vai responder dizendo que é phishing e vai bloquear o acesso ao site ou o acesso ao formulário. Então, uh, esse exemplo ele traz bem claro uh, que não é só a categorização da URL que está sendo vista não é só a, é a reputação do site, mas sim o comportamento dele. O que, que ele vai fazer? O que, que aquele formulário que tem ali para o usuário digitar alguma coisa vai fazer por trás? Para onde ele aponta? Que tipo de informação ele perde? E para ativar a, a blade de zero phishing ela é extremamente simples. É né? para quem já lidou com o gate basta entrar nas propriedades dele, em Threat prevention e marcar a, a opção de zero phishing e depois seguir a configuração do wizard para fazer a ativação é bastante simples de fazer não toma tempo e funciona muito bem tá? é isso para para parte de, de threat prevention que você configura manualmente você gerencia dentro do autonomous threat prevention a gente já tem o zero fishing ativado tá? então a gente só ativa ele na guia do, do ativa o autonomous threat prevention ele já tem o zero fishing ativo como eu comentei tá? e depois a gente só valida dentro do, do in-browser phishing, lá na, nas configurações, nos, nos detalhes né, da Autonomous Policy, uh, se está ativado ou não. Então aqui nessa tela a gente tem as duas configurações, tanto para a política de Threat Prevention autônoma, com o in-browser zero phishing ativado, e no Custom Threat Prevention com in-browser zero phishing ativado também, uh, sem agente, sem nada na máquina do, do, do usuário não sei se tem algo para comentar, mas agora chegou a hora da, da demo. Passo para ti, a gente tem algumas coisas no QA aqui. Deixa eu dar uma olhada enquanto te prepara a demo tá, Ok. Tá. Eu vou compartilhar aqui minha tela. E aí a gente vai, vai comentando. tá? Maravilha. Só vou parar. E vai respondendo algumas perguntas. Só por favor, confirmem é se boa. conseguem ver a tela. Sim, então estamos vendo a Smart Console. Perfeito, vamos lá. Bom, pessoal, chegou a parte da demonstração. É, a demonstração ela é composta por duas partes. Uma é dedicada a mostrar como é simples né, utilizar o protocolo DNS de forma maliciosa. Tá? E a outra parte, é, a gente vai demonstrar como funciona a prevenção contra phishing avançados. Tá? Para ambas as demonstrações, vamos utilizar um ambiente composto por um gateway, tá? No caso é um gateway é, na versão 8120, né? Uma console de gerência e duas máquinas corporativas, né? Que por algum motivo, né? Receberam informações maliciosas uh, ou foram vítimas de um ataque, né? Ou seja, a gente está simulando um cenário real e bastante comum, né? Conforme números já apresentados pelo Luizandro, tá? Então vamos à primeira delas. É uma máquina Linux. Tá? É, existe um aplicativo de tunelamento DNS já instalado né, pelo atacante. tá? É, é, nesse caso específico, o atacante é, instalou os arquivos num diretório chamado DNSSEC. Né? Como vocês podem observar, são quatro arquivos, o tamanho é extremamente baixo, o total não chega a 7kbytes. Tá? Então é praticamente imperceptível, tá? Poderia estar no outro diretório, né? É Etc, bin, logs, tá? Uh, existem vários aplicativos disponíveis na internet que abusam do DNS, tá? Um bem conhecido é o DNScat, né? Ele consegue, criar, esse aplicativo, ele consegue criar um canal bidirecional de comunicação entre a máquina atacante que está fora do ambiente corporativo e a máquina vítima que está dentro do ambiente, né, tá? É, usando esse aplicativo é possível, por exemplo, ter controle total dessa máquina interna uh, ao ambiente, né? Ou seja, pode abrir documentos, coletar dados, escanear uh, o ambiente, né? E por fim, vazar dados, tá? Essa ferramenta que já está instalada aqui nesse Linux, ele vai simplesmente fazer um vazamento de dados, tá? Então vamos explorar um pouquinho cada um dos arquivos. Primeiro deles, acho que é o mais importante, que é exatamente o conteúdo a ser vazado, né? No caso, o nome do arquivo é test file, né? Aqui bem sugestivo, né? Vazamento de dados e inclui alguns dados importantes aqui, né? De usuário, no caso a Ana, cartão de crédito, a data de validade. Temos também um outro usuário, o Bob, com as mesmas informações, né? Cartão de crédito e data de validade, inclusive, Lisandro, temos aqui o Ira. Com cartão de crédito. E o Liz, conhece eles? Esse cara, esse, o cartão do Ira ali deve dar para comprar muita coisa. Acho que não, hein? Tá, então, aqui. Então, esse arquivo é o principal, é o arquivo a ser vazado. Vamos explorar os demais. Como vocês podem observar, eles foram escritos em Python. Né? Esse é o Encrypt é um módulo né, que é, ele baixa o CryptoCypher do RC4. O RC4 é, uma, é um algoritmo né, simétrico de criptografia de stream, tá? de fluxo, fluxo de dados. Tá? Então ele vai usar o RC4. Ele poderia usar outros, né, como o Lisandro já comentou. Você pode usar, por exemplo, codificar os dados em base 64, que é bastante comum e utilizado na internet. Tá? Você Sim. basicamente faz uma pesquisa na internet com codificação base 64 ou RC4, você consegue fazer isso. Tá? Então, esse modo específico ó, ele simplesmente pega a entrada, né? é, o arquivo com os dados críticos, utiliza uma chave. Nesse caso, a chave é Greatest Encryption, poderia ser qualquer outra chave em modo binário. Então, ele utiliza duas entradas: o arquivo com os dados confidenciais e uma chave. E aí faz a codificação. Tá? O outro uh, arquivo é o funnel. Esse arquivo já é mais completo porque. Ele é que faz a, a mágica, né, aqui de, de capturar o arquivo, tá? E baixa alguns módulos. Uh, alguns pontos importantes aqui. Ele se utiliza daquele, daquele modo de criptografia RC4 para criptografar os dados, aqui, encrypt, né? E o mais importante, ele ele quebra a saída, né, criptografada em grupos de 32 caracteres, por que isso? Né? O, prime o, prime o primeiro ponto é não chamar atenção, certo? Se você utiliza mais campos, você pode né, superar o campo é, dimensionado para DNS e para não chamar atenção é, com requisições de de grande eh, quantidade, né? E isso tem alguns equipamentos que podem detectar isso e já fazer um alerta. Então, assim, é importante deixar limitar. Então, o que, é que ele vai fazer? Ele vai quebrar aquele, aquela informação em vários grupos de 32 caracteres e, e enviar diversas requisições de DNS, tá? Após isso, após quebrar isso em grupos de 32, aí ele vai montar, né? A aplicação vai montar, vai montar as requisições. Tá? Então, usando o modo DNS, ele vai criar esses pacotes e, faz, e fazer a requisição a um determinado DNS server. Okay? Então, simplificando aqui: ls-lh, ele tem quatro pequenos arquivos, um deles é o principal. tá Então, como é que funciona aqui? Python. É um programa em Python. Panel. Utilizo o arquivo, né, a ser enviado, e aí eu utilizo uma, um domínio, tá? Um domínio criado pelo pelo atacante. No caso, eu vou utilizar the Great Tunnel, bastante é, que serve para demonstrações, tá? Então, basicamente, utilizando a linha de comando simples, né? Ele criptografa a informação e manda, nesse caso aqui específico, oito requisições de DNS, tá? Então cada subdomínio, ó, como vocês observam, ele é criptografado em RC4. Bom, isso aqui é o que ele enviou. Vamos observar agora como está na a console de gerência, né, os logs. Aqui já aparece. Eu já fiz um filtro, né, para DNS para o meu usuário, né, usuário Linux a vítima, em modo de prevenção, tá? Então só para Ser mais assertiva e ser mais ágil aqui na demonstração. Primeiro ponto: esse log ele, ele mostra algumas informações importantes. Qual foi o gateway é, que detectou e preveniu né, a saída dos dados? Né? Qual foi o horário? A Blade ou a proteção utilizada, no caso, o antibot, dentro da família de threat, prevenção de ameaças? Né? Qual foi o escopo, no caso, o endereço IP do usuário? Né? Seguindo adiante, temos. A ação realizada foi prevenida, ou seja, não houve vazamento dos dados. Tá? É, ponto importante que o Lisandro comentou: a, a regra implementada aqui está usando a, a prevenção de ameaças autônoma. Isso quer dizer o quê? Você consegue, vou diminuir aqui e mostrar a configuração né, da console. Deixa só voltar aqui. Então. Eu cliquei naquele ponto, né? E aqui, deixou eu colocar a janela aqui do lado. Tá? Então, aqui você tem a configuração da, de prevenção de ameaças, tá? Nós estamos, para essa, esta demonstração, utilizando a política autônoma, ou seja, automatizada. Pode ser customizada, mas uh, a vantagem de, de, de se utilizar autônoma é porque você já tem uma. uma é, é, práticas boas práticas de segurança, tá? E de forma pronta, né? Basicamente é ligar, é basicamente é habilitar essa funcionalidade, tá? No caso a política definida é a segurança restrita, tá? é, Se houver dúvidas dentre as opções, né? Que são cinco: de perímetro, rede interna, o guest, o cloud. Existe uma, um campo que ajuda a mostrar quais são as diferen diferenças de cada uma delas. Tá? No caso do perímetro, por exemplo, né? é, navegação de usuário, certo? Qual o modo de cada uma delas? Quais são as proteções ativadas? Né? Otimizado isso aqui é um ponto importante para entrega rápida, máximo segurança, e assim por diante. Quais são os protocolos utilizados? E aqui, logo abaixo, você tem, né, por exemplo, no perímetro e no modo. E restrito a ah, praticamente todas as blades é, habilitadas, né? IPS, Zero fishing, né? Que vai ser a demonstração a seguir, a Threat Cloud, proteção CC de comunicação, tá? Então, no caso, no nosso caso, o modo restrito. Então, voltando aqui ao log, então temos proteção autônoma, né? Ah, o perfil utilizado foi restrito, seguindo adiante detalhes da proteção, né? O nível de, confi de confidência é, é alta, ou seja, realmente se trata de uma, de um, de, uma, de um malware, né? é, O malware é uma requisição DNS a um site de comando control, né? O nome da proteção DNS Tunnel, ou seja, ele conseguiu identificar que é um tunelamento DNS, tá? O tipo da proteção reputação baseada em reputação, né? Ou seja, houve toda aquela análise realizada pela Threat Cloud, na qual identificou que aquela requisição é maliciosa e houve a, houve a prevenção. Ponto importante, pessoal, aqui, é, ele identificou que aquela requisição é, de fato, um, é, um protocolo DNS, tá? Então, uh, os Gators têm capacidade né, de analisar os campos e identificar se aquele, aquele aplicativo né, né, é, é, de fato, um DNS, tá ok? Então, foi identificado e foi bloqueado. Uh, alguns outros, algumas outras informações. O destino, né? Estados Unidos poderia ser qualquer outro, né? Quantidade de bytes utilizados, tá. Uh, análise forense. Isso aqui é importante para a equipe, né? Que vai realizar uma análise mais detalhada, um estudo mais detalhado. Você tem os recursos, né? Uh, o subdomínio que foi identificado e o domínio, né? supressão de logs, ou seja, aqui no caso específico já houve 47 ocorrências dessa tentativa de vazamento de dados, tá? Foi identificado pelo Atlassian Cloud e a descrição desse ataque, né, foi a resposta, né? Que a resposta DNS foi é, foi trocada por um IP do próprio gateway para que não, para que a máquina vítima não tivesse não tivesse sido infectada, tá? Foi capturado também pacotes relacionados a essa requisição. Dá para baixar né, o ponto cap aqui e fazer uma análise mais aprofundada. Ok? É, mais detalhes foi uma requisição de DNS e assim por diante, pessoal. Aqui o Red, o R Data, né, que é o Resource Data, ele traz esses, essas informações para a equipe fazer essa análise e implementar uma proteção mais efetiva. Tá? Tudo bem? Lisandro, quer comentar alguma coisa em relação a isso aqui? Não, não enquanto não. Tá. Ponto importante, pessoal. É, assim como outras blades aqui da, do Zero Fishing, no caso do DNS, é, que nós que mostramos previamente na, Nas configurações onde a gente seta, volta lá na, no Autonomous Point. Policy. Ah, o no setup. Autonomous Policy está. Aqui. Settings. Aqui, Oi. né? Isso. Só para ilustrar, né? Onde é que a gente faz a, a configuração do, do browser Zero Fishing. Então, estava lá. Ah, do, do Finch, tá. só ativação dele aqui. Não, sei que está falando de DNS, mas só para exemplificar aqui. Obrigado. É, e os, os temas também interligados, né? Porque, no, no, de fato, se a Jesus DNS no site malicioso, você acaba sendo um site também difícil, né? Comprometido. Tá. Bom. Vamos seguir adiante. Bom, então, uh, a gente fez a demonstração de um ataque simples, né? Uh, usando um programa né, simples também. Agora, imagina uh, esse tipo de ataque usando ferramentas mais, mais avançadas, né, como o DGA. Ou seja, em vez de ter oito requisições, você vai ter milhares de requisições. Então, fica praticamente impossível, de fato, ter o controle e a prevenção. Então, você precisa de, de ferramentas automatizadas para prevenir. Tá? Bom, seguindo adiante... Agora vamos para um, uma máquina né, utilizando o mesmo ambiente, uma máquina Windows. Isso tá? aqui é a máquina do Windows. Uh, vamos abrir um browser. Tá? Já tenho aqui no Bookmark alguns sites né, de phishing, exatamente para demonstração. O primeiro deles é um site ZP-Demo, né, que é um site de phishing. Tá? Clicando aqui a aplicação já vai identificar, o gateway, na verdade, vai identificar né, aquela requisição e já vai fazer o bloqueio, a prevenção, mostrando que aquele, o acesso àquele site né, é, é malicioso, é um site difícil que pode roubar seus dados. Tá? Seguindo adiante, o segundo site já é um pouco diferente. O que, que ele traz? É o mesmo domínio, ZP-Demo, né? mas aí ele traz o quê? Dois campos, como o Lisandro comentou, Uh, a ferramenta, né, a ferramenta Zero Fishing, ela consegue analisar formulários HTML estáticos né, e dinâmicos. Tá? No caso, tem os dois campos. Se vocês observarem, quando eu passar o mouse em cima, aparece a, a palavra scan, ou seja, ela está sendo escaneada pelo, pelo, pelo JavaScript né, da, da ferramenta né, pelo que o Luiz André comentou. Então ele identificou que os campos é, são maliciosos e faz a prevenção e o bloqueio, tá? Seguindo aqui adiante, né, um terceiro site já é um site que simula, né, um ambiente externo, seus force, por exemplo. Se eu clicar aqui, automaticamente, deixa eu ver, ele já identifica que é um site de phishing e realiza o bloqueio, tá? Indo para o quarto site, é o mesmo site, só que nesse caso ele também apresenta campos, né? Ele mostra um formato, né? Que, que, que pretende, né? Site real, né? Mas a ideia aqui, ó, quando eu passo o mouse, a, a, o JavaScript, né? Que é injetado pelo gate no formulário, consegue identificar, fazer a varredura dos componentes HTML e fazer o devido bloqueio, ok? Ó ele fez isso para ambientes, sites maliciosos. E um site real, né? Vamos pegar um Bank of America, por exemplo. Mesma coisa. Vocês observaram que apareceu a palavra scanning e meu mouse está em cima do campo que foi verificado, informando que foi verificado, né? Pelo zero phishing. Então, nesse caso, o site como é válido e foi validado, né? Não é malicioso pela ferramenta. Então, o usuário consegue navegar de forma segura, tá? Então... Você tem teve quatro sites maliciosos e um site é, válido, tá? Isso aqui é a experiência do usuário. Ponto importante: vocês podem perceber que a navegação do usuário ela não é comprometida, né? Na verdade, a análise é bem rápida e garante a segurança, tá? Então, então a Checkpoint tem a abordagem de que a, o negócio não pode ser impactado, né? A performance permanece a mesma. É muito muito rápido. O importante aqui é a segurança com e atender a necessidade de negócios. Né? Tá. Do lado do administrador, ele tem ferramental para verificar né, todos esses possíveis ataques. Né? No caso, né, existe uma, um dashboard ex exclusivo, um painel de zero phishing, aqui mostrando que oito casos foram prevenidos, né? tá, todos estão em modo de prevenção, né? Eu posso configurar no bot de detecção quais são os sites utilizados né? que, que contém é, agentes maliciosos. Mostra, na linha do tempo, né? quais foram os ataques de phishing que ocorreram. Okay? Isso aqui é importante até para identificar é, determinado, determinada dinâmica né? de ataque. Né? Mostra o um mapa de onde os sites estão localizados. Tá, de repente você pode fazer filtros específicos. Se não faz sentido, de repente, um usuário em de de determinada região né, acessar, você pode fazer filtros que possam bloquear. Né? E aqui do lado direito, é possível identificar quais são os usuários. Como uh, existe uma, a possibilidade de identificar o usuário, né? o próprio Gateway identifica o usuário, então uh, é possível, nesse caso, né, mostrar qual foi o usuário. Que acessou determinados sites maliciosos, a quantidade de sites que foram acessados, né? o protocolo utilizado HTTPS, e aqui, no lado direito inferior, mostram as duas, as duas formas: né? é, protegidos diretamente pelo Gateway, né? prevenção de phishing, e a prevenção utilizando aquela injeção de Java. Tá? Se eu clicar aqui, eu posso fazer um drill down, né? um aprofundamento daqueles casos, né? ele já mostra. Né? aqui o filtro né e aqui eu consigo clicar e mostrar os detalhes da, da ocorrência né? qual foi o gate que identificou uh, passando aqui method rules está usando autonomous threat prevention ou seja ambas as blades né tanto dns quanto a de zero fishing, está usando uma prevenção de ameaça automatizada ok seguindo aqui adiante uh, o malware né? Ele foi identificado que é um site que, que pretende, né? que, que finge ser um site é, confiável, não é? Tá? Ah, o tipo da proteção, né? outros dados, né? como o nome do usuário, o endereço IP, e aqui em cima né? é, observa-se o que? Ah, exatamente qual foi o site é, acessado. Ok, pessoal? Bom, voltando aqui na, no painel principal, então você tem de forma rápida. Né? acompanhar né, o status de ataques que acontece no ambiente né? uh, eu separei também um outro, um outro log, uma outra aba, mostrando o que é, fazendo um filtro somente do, do zero phishing, ou seja aqui ele mostra é, sites né, comunicação bloqueada né, prevenida, né? por exemplo o Salesforce que pretende ser um phishing e aqui em cima né, aqui, ó, só para aumentar a ação ele aceitou ou seja, passa pela análise do zero phishing, certo? Mas ele aceitou, que exatamente é, sites que não são maliciosos. No caso é, do, da demonstração, o usuário acessou o Bank of America. Ok? Então, assim, a ferramenta consegue identificar sites maliciosos e não maliciosos, per permitindo que o usuário consiga acessar ferramenta ou aplicações de negócios. Ok? A ideia, pessoal, no futuro próximo também a gente é termos né? um DNS Security. Se vocês tiverem interesse, a gente pode demonstrar nossa sessão à parte, mas né? é só convidar a gente, a mim, o Lisandro uhum. ou alguém da equipe da Checkpoint Brasil, tá? para a gente entrar nesses detalhes. Tá? Bom, acho que encerramos por aqui, Lisandro. Essa foi a demonstração. Maravilha. Tem algum outro ponto? Não, é bem interessante. Só comentando naquele exemplo do, do site do Salesforce, que ele abriu o site, mas ele só foi fazer o bloqueio depois que você clicou no, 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 no campo do formulário. É, é bem aquele exemplo que a gente mostrou no, no, nos slides ali do, do Facebook Scan. O, o site em si, a URL em si, não era maliciosa. Ele carregou, ele mostrou, ele só Isso. que a atividade do formulário depois ali, sim, era, era, era mal intencionada. Aí sim ele fez o bloqueio do site e do formulário. Então ali exemplificou bem a questão da da análise mais completa do site, não só a categoria e reputação. Perfeito, é isso mesmo. Pessoal, alguma tem pergunta? Mais alguma dúvida, pode colocar no QA para a pra gente ali. Senão a gente já encerra também. Maravilha pessoal. Então mais uma vez obrigado pelo tempo de vocês. É, espero que tenha contribuído em alguma coisa aí para o conhecimento pra, e para as demandas das empresas onde vocês atuam. E esse material vai ser publicado no Checkmates. Então daqui daqui a uns dias deve estar lá. E estamos à disposição. Entre em contato através da, dos nossos contatos, através de parceiros, para tirar suas dúvidas aí e seguir protegendo sempre o ambiente de vocês. Muito obrigado. obrigado, pessoal. Até a próxima. Boa semana.